Jesus, você foi a pior coisa que já me aconteceu. Só escrevo porque teu filho Josué me pediu. Ela diz que o menino quer conhecer o pai, um bêbado. Mas ainda assim, o menino pôs na ideia que quer te conhecer. Já disse, eu tô esperando a minha mãe. Ela não vem mais. E os seus filhos? Não tem filho, nem marido, nem família, nem cachorro. Vai tudo morar com família rica na Europa, nos States. O Gabrielzinho aí vai ficar cheio do dólar quando crescer. Doutora, não é adoção coisa nenhuma. Eles matam as crianças pra vender os órgãos. Você já morreu, sua filha da puta! Eu tô na rodoviária. Eu tô fodida. Quanto tempo você acha que vai demorar chegar até lá? Quanto tempo? Eu tô com fome. Teu pai e tua mãe te puseram no mundo e não deviam ter posto, porque agora eu aqui. Teu pai vai gostar de você, Josué. Não fica preocupado, não. O negócio vai ser você gostar dele. Eu gosto dele.